Olá, eu sou o Rafael e esse é o canal do Cultuga. Eu e a Prictelli, do outro lado da câmera, vamos levar você para conhecer duas aldeias aqui na Beira Baixa, que fica na região centro de Portugal, bem posta, que é onde a gente está agora nesse momento, em Medellín também. Então você vai ver que as duas são muito bonitinhas, ainda não conhecíamos e dá para ver que elas são bem diferentes do que a gente já tinha visto aqui em Portugal. Então vamos aqui andar por ela bem posta primeiro. Um dia frio, bem ventoso por aqui na aldeia da Bem Posta, mas como já deu para ver em algumas imagens, é muito agradável, muito gostoso. E são 30 moradores que tem por aqui que ainda vivem esse clima, né? A lenha, tem o forno a lenha. Já dá para sentir aqui o cheirinho da lareira. Daqui a pouco tem o almoço, né? Então, mas não só o almoço, e também as pessoas usam essa lenha para aquecimento mesmo, né? Não só para fazer a comida. Olha aqui que é muito comum em muitas aldeias daqui de Portugal e também bairros típicos de cidade terem as alminhas, que são aqui essas figuras daqui, geralmente nos azulejos. Essa, no caso, é a Nossa Senhora da Conceição. Então, as casas, em cima das portas das casas, é uma forma de proteção. São quase 11 horas da manhã e aqui no domingo, na Bem Posta, vai começar a missa. As fofuras portuguesas estão se reunindo ali para assistirem à missa. Esse é o ambiente, principalmente numa aldeia de fim de semana. A aldeia é bem grande aqui da Bem Posta e são só, né, 30 habitantes. E 30 habitantes para esse tamanho de aldeia é bem pouco. Mas os habitantes que estão aqui ainda frequentam a missa ali, né, de domingo. E tem essa pequena igreja, capelinha aqui. Olha aqui o sino, que engraçado, dá até para tocar, se você vir aqui, ó. É para dar uma... Ficar bem bravo. Esticar por o pé aqui, ficar aí. Agora que a gente terminou nosso passeio aqui na Bem Posta, vamos até Medellín. Medellín é o nome da aldeia, fica em Portugal e não é na Colômbia. Então vamos para Medellín. De Bem Posta, chegamos a Medellín, que é pouquinho, são pouquíssimos quilômetros até aqui. Vamos então conhecer essa aldeia, que é a aldeia dos chamados dos balcões, e você vai ver por quê. Os balcões são essas escadas feitas de granito que dão acesso à parte de cima da casa. Antigamente, os moradores guardavam animais na parte de baixo. E aqui é um exemplo de um balcão, são por volta de 200 balcões, né? 200 residências que tem esses balcões aqui na aldeia de Medellín. A senhora vive há quantos anos aqui? Sempre viveu aqui? Toda a vida vivi aqui. Toda a vida? Toda a vida. E gostas? Estamos a visitar a aldeia. A visitar a aldeia. E bom Natal e bom jantar de ano novo. Igualmente, bom Natal, bom ano novo e... Exato, exato. São essas experiências também que pude encontrar a senhora, como a senhora Ana Rita. Tiana. Tiana, como disse o outro morador que passou aqui.
quase 95 anos, está aqui na aldeia. É muito bom, é uma preciosidade. São poucos ainda os moradores que vivem nessas aldeias do interior de Portugal. Também é muito frio, dependendo da região, né, como essa que a gente está. Mas vai se vivendo. Olá! Olá, Rabi! Boa tarde! Mas que folgado! Para colocar essas aldeias no seu roteiro, é importante que você esteja de carro. Uma boa ideia é juntar esse passeio com a cidade de Castelo Branco ou com a Serra da Estrela. Esse foi nosso passeio então por essas duas aldeias aqui da Beira Baixa, no interior de Portugal, Bem Posta e Medellín. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixe o seu like para ter Portugal mais perto de você. Inscreva-se aqui no Cultuga. Beijinhos e até a próxima!